Qual foi o maior clickbait que você colocou lá no seu título? Cara, que você lembra assim? É... Vou pensar em clickbaits que deram certo, né? Sim, Sim. porque eu acho que o que o que me... o que mais deu certo foi cachorros não existem. Eu sou para... eu já fui parado algumas vezes na rua, em shopping, dizendo assim, é dizendo, dizendo, as pessoas falando assim, cara. Tu é aquele cara que fez o vídeo dos cachorros não existem? Aí eu, sim, o próprio. <risos> au, au. <risos> Agora vai ter que explicar, pra galera? Não, é, pois é, cachorros não existem. Pois é, aí que tá. Isso, isso, é, que isso, tá. É, isso é um exemplo legal da, da brincadeira que eu tenho implícita com o meu público, né? Porque as pessoas clicam e ficam. Cachorros não existem? Como que esse cara vai me convencer disso? Aí clica e vê. E aí, tipo, as pessoas entendem que. É uma coisa que está meio incompleta, que está uma informação faltando e fica engraçado no título. E aí depois dela de clicar no vídeo, ela vê. Ah, então cachorros não existem como espécie. Existem é, é, como, interpretações de que a, a, os cachorros, na verdade, não se separaram completamente dos lobos. Sim. Porque... É, se você pegar cachorros que são que tem um tamanho relativamente ok compatível com o lobo, né? Eles podem gerar descendentes férteis. E aí isso poderia é, pôr abaixo a ideia de que eles são uma espécie separada, né? Entendi. Tem, tem gente que imagina que eles são espécies, é, são subespécies. Então seria tipo Canis lupus, lupus, e Canis lupus familiares, entendeu? Entendi. E até nisso aí.